Olá, Tolkien Talkers! Depois de falarmos de Utumno, estamos aqui para falar sobre mais uma grande fortaleza de Morgoth, Angband, a Prisão de Ferro. Sejam então bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo aqui no canal. Mas antes de começarmos, vocês já sabem como é, pessoal. Deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Pois bem, no mês passado falámos sobre Utumno, a primeira grande fortaleza de Melkor na Terra-média. E agora vamos falar sobre a fortaleza que ele construiu depois, Angband, que veio a ser a fortaleza onde ele passou mais tempo durante a sua estadia, digamos assim, na Terra-média. Mas primeiro, é claro, vamos lá então começar pelo nome. O que significa Angband? Como temos no apêndice do Silmarillion elementos em nomes Quenya e Sindarin, temos lá que em Quenya, Anga significa ferro e em Sindarin temos Anga. Depois temos também que Band significa prisão, calabouço. Band deriva de Mbandu, que é uma variante que também temos presente na palavra Mandos, em Quenya. Angband está então em Sindarin e em Quenya ficaria Agamandu. Temos então o seu significado, prisão de ferro ou inferno de ferro. Como falámos lá no vídeo do Utumno, Angband foi construída durante os Anos das Árvores como uma segunda fortaleza de Melkor, um arsenal, um apoio para a sua grande fortaleza de Utumno. Ela foi construída nas Montanhas de Ferro, no noroeste da Terra-média, bem perto do Grande Mar, para travar qualquer ataque vindo de Valinor dos Valar. Angband, ao início, era comandada por Sauron, lugar-tenente de Melkor. Deu-se então a Batalha dos Poderes, os Valar capturaram Melkor, mas não conseguiram descobrir todas as câmaras, todos os esconderijos, todas as caves e cavernas, nem de Angband, nem de Utumno. E lá, muitos seres ficaram escondidos à espera do seu mestre, outros dispersaram-se para a Terra-média e Sauron não foi encontrado. Depois de ter sido capturado, Melkor ficou preso nos Salões de Mandos durante 3 eras e depois, de certa forma, que os Valar o deixaram andar livre por Valinor. E nós sabemos os estragos que ele causou. O que nos interessa aqui é quando Melkor, e agora já chamado de Morgoth por Fëanor, é quando ele volta à Terra-média, depois de ter destruído as duas árvores com Gúldiant, depois de ter roubado o tesouro e as Silmarils de Formenos e ter morto Finwë. Ele chega então à Terra-média com um Gúldiant e de certa forma que se quer livrar dela, mas um Gúldiant, depois de ter bebido, depois de ter consumido a luz das duas árvores, ela quer mais e mais e quer continuar a crescer. Morgoth dá-lhe então o restante tesouro de Formenos, ela come e cresce, mas ela quer as Silmarils. Mas é claro que Melkor não iria cedê-las. Então, um Gúldiant, de certa forma, com uma teia de sombras e escuridão, começa a sufocar, a apertar Melkor. E ele dá então um grito nunca antes ouvido naquela região, um grito horrível. Aquela região passou a ser chamada por Lamoth, o Grande Eco. E os Balrog, que tinham ficado escondidos em Angband, ouviram o grito do seu mestre e foram em seu auxílio. Agora vamos falar um pouquinho das características físicas, digamos assim, da geografia de Angband. Temos aqui no capítulo 14 do Silmarillion, de Beleriand e os seus reinos. Como nós sabemos, no norte do mundo, Melkor, em eras passadas, erguera as Ered Angrim, montanhas de ferro, como uma grande cerca para a sua cidadela de Utumno. E elas ficaram nas regiões de frio, sempiterno, em uma grande curva que ia de leste a oeste. Detrás das muralhas das Ered Angrim, no oeste, onde elas se curvavam para trás no rumo norte, Melkor construiu outra fortaleza, como uma defesa contra ataques que pudessem vir de Valinor. E quando ele voltou à Terra-média, como está contado, fez essa sua morada nas masmorras infindáveis de Angband, os Infernos de Ferro. Pois, na Guerra dos Poderes, os Valar, na pressa de sobrepujá-lo, em sua grande praça forte de Utumno, não destruíram totalmente Angband, nem vasculharam todos os seus lugares profundos. Sob a Ered Angrim, ele fez um grande túnel que saía ao sul das montanhas e lá fez um portão magno. Mas acima desse portão e atrás dele, chegando até às montanhas, amontoou as torres trovejantes das Thangorodrim, feitas da cinza e da borra de suas fornalhas subterrâneas e das vastas sobras de suas cavações. Eram negras e desoladas e sobremaneira altas.
e saía fumaça de seu topo, escura e imunda, sobre o céu do norte. Diante dos portões de Angband, sujeira e desolação se espalhavam, no rumo sul, por muitas milhas sobre a vasta planície de Ardgallen. Mas, depois da vinda do sol, relva rica brotou ali, e quando Angband estava cercada e seus portões trancados, havia coisas verdes até mesmo entre as covas e as rochas despedaçadas diante dos portões do inferno. Em relação a distâncias e à localização específica de Angband, temos no Silmarillion que fica a 150 léguas dos portões de Menegroth. Isto dá cerca de 724 km. Para termos uma ideia mais ou menos da distância, eu fiz uma pesquisa e de São Paulo a Florianópolis são 707 km. E de Lisboa, em Portugal, a Granada, em Espanha, são 716 km. Claro que isto não é em linha reta, é pelas estradas, não é pelos caminhos, mas é só para termos mais ou menos uma ideia das distâncias. A partir de Angband, Melkor começou então a comandar os seus exércitos. Tivemos a primeira das Batalhas de Beleriand, depois tivemos a segunda Batalha de Beleriand, Dagor Nguyen Gilead, a Batalha sobre as Estrelas, onde tivemos a morte de Fëanor. Depois disso, Maedhros foi capturado e pendurado pelo seu pulso direito num dos picos das Thangorodrim. Quando a hoste de Fingolfin chegou por fim a Beleriand e surgiu também o Sol, Morgoth ergueu nuvens e vapores para tentar encobrir os primeiros raios de sol. Com a luz do sol, os serviçais de Morgoth voltaram todos a Angband cheios de medo e a hoste de Fingolfin primeiro dirigiu-se aos portões de Angband, golpearam-nos e fizeram soar as suas trombetas antes de voltar para trás, para se irem reunir com Fëanor. Morgoth, ao ver os seus inimigos zangados e divididos devido à maldição de Mandos e devido ao juramento de Fëanor, riu-se e fez erguer ainda mais nuvens e vapores. Fingon, filho de Fingolfin e primo de Maedhros, para tentar acabar com as discórdias entre as famílias, foi salvar o seu primo Maedhros, Thangorodrim, e conseguiu-o com a ajuda de Thorondor, o rei das águias. Depois de estabelecidos e feitas as pazes entre os Noldor, eles decidiram então fazer uma guarda em volta de Angband, em volta da terra de Morgoth, Dor Daedaloth, a terra da sombra do horror, e guardaram o território a oeste, a sul e a leste. Decidiram então atacar Angband e tivemos a terceira batalha de Beleriand, Dagor Aglareb. E a partir dessa batalha, onde os elfos saíram vitoriosos, começou o cerco a Angband, que durou cerca de 400 anos. Ele começou no ano 60 da Primeira Era, onde tivemos a Dagor Aglareb, e durou até o ano 455 da Primeira Era, com a Dagor Bragollach, a Batalha da Chama Repentina. Contudo, apesar do cerco, não foi possível derrotar Morgoth nem recuperar as Silmarils. Em primeiro lugar, porque tínhamos a grande defesa de Angband, que eram as Thangorodrim, que não eram assim muito fáceis de ultrapassar, que também tinham gelo e neve. E depois, o cerco estava apenas a oeste, a sul e a leste. Não havia cerco a norte. E a partir do norte de Angband, de vez em quando Morgoth mandava uns peões orcs para que capturassem elfos. E com essas capturas, Morgoth ficou a saber de certos planos e daquilo que dividia os elfos. Passados quase 100 anos desde o início do cerco, Morgoth decidiu atacar, mas foi derrotado. Melkor sabia que precisava de algo muito mais forte para derrotar os elfos, então, novamente passados 100 anos, saiu de Angband o primeiro dos Orolóki, os Dracos de Fogo, Glaurung, o pai dos dragões. Os elfos ficaram aterrorizados e fugiram, mas Glaurung ainda era muito novinho e não tinha força suficiente para os derrotar. Então retornou a Angband. Tivemos uma longa paz de 200 anos e Beleriand prosperou. Durante o cerco, e às escondidas é claro, Melkor saiu pela primeira vez de Angband quando ouviu sobre o nascimento, sobre o surgimento de os homens. E Melkor saiu ele próprio, deixando a Sauron ao cargo da guerra, para semear a semente do mal e da malícia entre os homens, retornando depois à sua fortaleza. E como já tínhamos dito anteriormente, foi com a Dagor Bragollach, a Batalha da Chama Repentina, que tivemos o fim do cerco de Angband, ataque há muito tempo planeado por Morgoth. De Angband, Morgoth lançou grandes rios de chamas que escorriam das Thangorodrim, e das Montanhas de Ferro veio um fumo que sujou, que poluiu todo o ar. A planície à frente de Angband, Ardgallen, foi devorada pelo fogo. E à frente destes grandes rios de chamas vinha Glaurung, o pai dos dragões, com todo o seu poder e esplendor. Tínhamos também os Balrog e orcs em quantidades nunca antes vistas. Fingolfin, o alto rei dos Noldor, assistindo a toda esta derrota,
e ruína do seu povo, decidiu cavalgar sozinho até Angband, com loucura e fúria, e dizia-se que os seus olhos brilhavam como os olhos dos Valar. Melkor e Fingolfin lutaram e, infelizmente, Fingolfin perdeu a sua vida. Mas Melkor não escapou sem grandes ferimentos que o atormentaram até ao fim da sua vida. Depois disso, continuamos a ter Anos Negros em Beleriand. Morgoth nunca mais saiu pelos portões de Angband até a sua derrota e continuou a partir daí a comandar os seus exércitos e a fazer escravos. Tivemos um grande feito por Beren e Lúthien, que conseguiram penetrar pela primeira vez nos portões de Angband, enganar toda a hoste, toda a corte, digamos assim, de Morgoth e roubar uma Silmaril. Depois disso, tivemos também a quinta batalha de Beleriand, Nirnaeth Arnoediat, a Batalha das Lágrimas Inumeráveis, que foi mais uma grande derrota para os povos livres, e depois da batalha, Morgoth capturou Úrin e colocou-o também num dos picos das Thangorodrim, numa cadeira de pedra, para ele conseguir assistir a toda a desgraça provocada pela sua família. Úrin esteve nessa cadeira de pedra durante 28 anos. Depois disso, continuámos a ter mais derrotas por Beleriand. Já não tínhamos Nargothrond, já não tínhamos Menegroth, já não tínhamos Gondolin. E foi finalmente com o apelo de Aerendil que decidiu fazer-se ao mar até Valinor, conseguindo pedir então ajuda aos Valar para derrotar Morgoth. Vendo então que suas hostes tinham sido sobrepujadas e que o seu poder fora disperso, Morgoth acovardou-se e não ousou ele próprio vir para fora de Angband, mas soltou sobre seus inimigos o último ataque desesperado que preparara, e das fossas de Angband saíram os dragões alados, que não tinham sido vistos antes, e tão repentina e ruinosa foi a investida daquela terrível frota que a hoste dos Valar foi rechaçada, pois a vinda dos dragões foi como um grande trovão e relâmpago e uma tempestade de fogo. Mas Eärendil veio, e antes do nascer do sol, Eärendil matou Ancalagon, o negro, o mais poderoso da hoste de dragões, e o derrubou do céu, e ele caiu sobre as torres das Thangorodrim e elas se quebraram em sua ruína. Então o sol nasceu e a hoste dos Valar prevaleceu, e quase todos os dragões foram destruídos, e todas as fossas de Morgoth foram destroçadas e destelhadas. E o poderio dos Valar desceu às profundezas da terra. Ali Morgoth estava enfim acuado e contudo não valente. Fugiu para a mais funda de suas minas e suplicou paz e perdão. Mas seus pés lhe foram cortados debaixo dele e o lançaram sobre o seu rosto. Então foi atado com a corrente Angainor, que tinha usado outrora, e sua coroa de ferro moldaram numa coleira para seu pescoço, e sua cabeça foi curvada sobre os seus joelhos. E as duas Silmarils que restavam a Morgoth foram tomadas de sua coroa e brilharam imaculadas debaixo do céu. E Enwë as tomou e as guardou. Assim fez-se o fim do poder de Angband no norte, e o reino maligno agora era nada. E das fundas prisões uma multidão de escravos saiu, para além de toda a esperança, à luz do dia, e contemplaram um mundo que estava mudado. Esta foi então conhecida, ficou então conhecida como a Guerra da Ira. E nós sabemos, depois disso, que com toda a destruição, com toda a guerra, toda a ruína, Beleriand começou a quebrar-se e o mar veio por cima dela e afundou-se. E temos então assim o fim de Angband e Melkor foi capturado. E é isto, pessoal, por hoje. Ficamos por aqui. Eu espero muito que tenham gostado deste vídeo. Fizemos assim um grande resumo sobre Angband e sobre os acontecimentos que aconteceram a partir da grande fortaleza de Morgoth. Por isso, ficamos por aqui. Eu espero muito que tenham gostado, vocês já sabem. Deixem like, comentem em baixo o que acharam e subscrevam aqui o canal. Estamos quase nos 100 mil. Qualquer ajuda, qualquer apoio é importante. Também nos podem ajudar seguindo-nos através das nossas redes sociais ou seguindo o nosso blog. Também nos podem ajudar através da Amazon, comprando livros, outros artigos ou subscrever a Amazon Prime Video através dos links do TT. E também nos podem ajudar através do Submarino, comprando através da nossa página, onde temos lá selecionados vários livros e diversos artigos para vocês poderem adquirir. Também se podem tornar padrinhos ou madrinhas aqui do canal, ajudar com qualquer quantia monetária e sem qualquer compromisso. E ainda se podem tornar legendários, ajudando-nos com as legendas para os nossos vídeos. Por isso, ficamos por aqui. Vemos no próximo vídeo e um grande beijinho!